Não. Do que está estando aí saída? Mukashi? Mukashi só. Cozinha da cor. Ah, sou. Ah, não. Que eu debi que não tem. Naquela, acai. Sou, ridarigava, mano. Aqui se gola me nem mais lá na tapa de que tá crack crack crack. Só quando tu já tinha arrimado tá. Só. Quando baixo mada. De boa, me. Quando de cana, a gente tá tipo uma oiteira. Quando baixo, né? Ah, mas 全然違うの時みたいね。ね。そうね、今ない。ない。ああ、その綺麗じゃない。 Nós chegamos num lugar que ela tirou um vídeo muito bonito e hoje não é mais bonito. Ah, my love, またさっきこっちから行ったね。 Ah, my love. もったいないね, my love. আমরা প্রথম দিকে যে ভিডিওগুলো করেছিলাম তো তার মধ্যে একটা ভিডিও খুব ভাইরাল হয়েছিল এই কত দুই বছর আগের কথা aqui começou o primeiro vídeo nosso. Primeiro vídeo que bastante pessoa foi olhar. Era aqui, ó. Aquele dia chovia bastante. E Ferdouche tirou um vídeo aqui. Nós voltamos no mesmo lugar 2 anos depois para fazer outro vídeo para ver como estava a posição. E é bem como falava meus amigos, nunca volte atrás, sempre vai para frente, porque nunca vai ser a mesma coisa o lugar que você foi, como de fato não é a mesma coisa. Dá uma olhada aí, lembrando que isso aqui é o tal de um eboshi. Ele dá uma frutinha e essa frutinha eles pegam, deixa murchar, coloca no sol e depois lava e come elas. Então pessoal, mas as flores estão bonitas. Tudo azulzinho. No Japão fala adisai. Ela está chacoalhando com o vento. Mas é vermelhinha. Será que é vermelha? Cor de rosa. Pink. Pink color. Pink color. Blue color. Ainda bem que está trabalhando.
parque, vem todo mundo para divertir, traz as crianças para divertir. E fica aqui final de semana, porque não tem o que fazer em casa. No Brasil a gente sai para pescar, vai na casa de um para fazer um almoço. Vai na casa de outro para jogar a conversa fora. Botar as conversas em dias. Vamos até lá? Vamos, vem comigo. Muito lindas as flores quando fica assim. Na verdade, não saiu as flores todas, está começando a sair. Manota me quebranto, cuida min cabra peguaixa, porque andare coi consuelo, mi linda palomita branca. Aje uma xeroto cai, ajo ima xero. Esqueci a música. Então deixa ela cantar. Maravilha, pura arpa. Fazendo vida, ele está muito triste porque não tem as flores bonitas que nem a primeira vez. Ok, mais nova, finalizando mais um filme para o teu canal. Maró, anota no chanelo, ireiro, corre lá, corre. Dois descargos no... Stop. Dois descargos no mocache, sai show, anota aqui, tá? Actually, eu não estou aqui, a minha futeira, cara. Visualização no primeiro, viu? Vale a pena por essa rosa aí, ó. Clica aí embaixo pra mim, faz favor. Dá um... Se inscreve aí no meu canalzinho. Que é da minha mulher, né? Tô dando uma força pra ela. E vale a pena, viu? Vocês ajudar a gente. Quem ajuda quem não precisa, Deus ajuda você também. Um abraço, um beijo para todo mundo. Vou me despedindo aqui do vídeo. Mas vou colocar outros melhores nesse canal dela, tá bom? Espero com vocês, conto com vocês. Tchau.